Começa agora o programa Bom Dia Prefeito. Muito bom dia, Araxá. Estamos dando início a mais uma edição do programa Bom Dia Prefeito. Hoje é sexta-feira, 3 de novembro de 2017. Prefeito Araceli, muito bom dia. Bom dia, Alexandre. Bom dia, Araxá. Com satisfação que nós estamos falando com a cidade novamente. Queria cumprimentar aqui a Regina, o Saulo, o Fabrício, o Alain. Ressaltar a presença do Sebastião Donizete, nosso secretário de Obras, do Geraldo Lima, secretário de Desenvolvimento Econômico, e me colocar à disposição de todos. Antes, eu quero apenas levar a minha solidariedade, o meu abraço e os meus cumprimentos mais sinceros a toda a população de Araxá, que ontem, dia de finados, rememorando, não é isso, um pleito assim, de saudade, os seus mortos. E quero me solidarizar com todos e dizer que, lamentavelmente, todos nós que passamos pela vida temos esses momentos de tristeza e de recordação. Porque duas certezas que existem para o ser humano é uma que ele entra na vida pela porta do nascimento e sai da vida pela porta da morte. Mas esse realmente é o destino traçado a todos. E eu aproveito esse momento para externar a toda a população de Araxá as nossas condolências, os nossos sentimentos e dizer que realmente aqueles que partiram antes de nós cumpriram com seu dever de cidadania e compete a nós agora dar sequência a tudo aquilo que eles fizeram. Portanto, ficam aqui os nossos sentimentos. Prefeito, a semana foi curta, mas bastante corrida e muito produtiva. Olha, exatamente, a semana é curta, coincidentemente nós estamos batendo sempre de frente com esses feriados nacionais e prejudica um pouco o andamento dos nossos trabalhos. Mas, de qualquer modo, eu acho que nós estamos tirando essa diferença trabalhando. Cada um no seu setor, cada um se esforçando, cada um se doando para que a cidade não pare e que a gente continue o nosso processo de desenvolvimento e de crescimento. Prefeito, o senhor esteve em Belo Horizonte e traz notícia importante para a população de Araxá? Olha, eu estive em Belo Horizonte, companhia do Sebastião Donizete, e lá encontramos com o deputado Bosco e sua equipe, não podendo ter estado com o governador. Estivemos com o seu secretário, estivemos com pessoas que assinaram conosco um convênio já muito aguardado, que inicialmente seria o seu recurso destinado à implantação do Parque do Cristo, e que depois de um ano e meio, mais ou menos, foi repassado para a implantação da Avenida Ítalo Rosa. Parece que agora nós chegamos à reta final desse convênio e não deixa de ser uma grande ajuda que o Estado está nos repassando, confirmando aquilo que nós já havíamos dito. Então foi bastante feliz a nossa ida a Belo Horizonte. E dando sequência, inclusive, Alexandre, à sua pergunta, no dia seguinte o governador Fernando Pimentel me ligou e disse que não sabia que nós estávamos em Belo Horizonte, mas que ele tinha outros compromissos, senão ele teria nos recebido no Palácio, até para que nós pudéssemos conversar e acertar algumas pendências que o Estado tem com o município. O governador Fernando Pimentel foi bastante simpático e confirmou isso na presença do deputado Bosco e na presença das pessoas que lá estavam com ele, que ele tem uma dívida, sim, com Araxá, em diversos pleitos que foram feitos e que foram acertados conosco, mas que todos serão cumpridos. Ele faz questão absoluta de ir à nossa cidade. Ele faz questão absoluta de acertar aquele compromisso inicial de 6 milhões de reais com o qual nós iniciamos a restauração dos bairros, principalmente da nossa periferia, aqueles bairros mais judiados, mais esquecidos, e os compromissos firmados também via CODEMIG, mas da responsabilidade do Estado, que ele quer vir, mas quer cumprir todos os compromissos. Estou dizendo isso para salientar aqui a diferença e a cortesia do governador, a sua sensibilidade de homem público, a sua sensibilidade de homem político, correto, de um homem que realmente sabe que o Estado estava em condições defasadas com a Prefeitura, criando com isso dificuldades para a administração e para a população. Inclusive, ele citou também um caso do Distrito Industrial, mas que ele, governador, virá Araxá para cumprir esses compromissos. Acho que a palavra do governador nesse momento para nós é de uma importância extraordinária, porque ele joga por terra alguns argumentos que apareceram por aí,
tentando fantasiar uma verdade que realmente não tem como mascarar. O próprio governador reconhecendo, isso nos dá a certeza de que a população sabia e sabe que nós estávamos falando a verdade. Eu fiquei muito satisfeito com essa atitude do governador e gostaria de agradecer publicamente a atitude do governador Pimentel. Inclusive, Alexandre, eu gostaria que o secretário Sebastião Donizete, que está presente aqui no nosso contato com a população, para que ele explicasse realmente a aplicação que nós faremos desses 4 milhões de reais, a aplicação que nós estamos fazendo dos 6 milhões que nos foram prometidos nos bairros de Araxá e aquilo que falta para ser aplicado realmente, falasse a respeito da extensão da via que liga a CBMM, aquela linha que vem de Sacramento, que liga essa linha desde onde ela foi paralisada lá no Parque das Flores até o fórum local, perto da Sagrada Família. Então esse trecho também será todo ele restaurado. Mas, como o Sebastião Donizete está muito mais afeito à parte viária, eu gostaria que ele dissesse para os araxaenses qual é a real situação da Ídolo Rosa e aquilo que nós pretendemos na extensão dessa mesma avenida. Bom dia, prefeito. É com prazer que voltamos aqui para trazer notícias importantes para a cidade, né? Aproveitando essa viagem a Belo Horizonte, realmente bastante produtiva, e que aquilo que estava tendo dificuldade de conseguir a liberação dos recursos, parece que a saída a Belo Horizonte foi bastante importante e vai trazer frutos para toda a cidade. No caso específico da Ítalo Ross, foi assinado esse convênio, o prefeito assinou esse convênio de 4 milhões, que serão repassados via Codemig, que compreende parte ou talvez a metade, né, dos recursos necessários para a primeira etapa, de um total de 3 etapas que faremos na Ítalo Ross. A primeira etapa compreende desde a rotatória da Honório de Pava Abreu, numa extensão de 1,5 km, até pouco depois de onde está sendo construído o Marte Minas, são recursos da ordem de 8 milhões e 200, que compreende, além dessa duplicação de em torno de 1,5 km, a construção de uma marginal numa extensão de 500 metros e mais a interligação da Tenente Coronel Magalhães com a Ítalo Ross, também numa extensão de aproximada de 300 metros. Além de uma interseção que vai permitir não só a interligação com o batalhão de polícia, também com um novo loteamento que está sendo construído do lado direito, que é o Jardim Esplêndido. Então essa é uma primeira etapa que os recursos estão assegurados, parte deles através desse convênio com a Codemig e o restante bancado pela Prefeitura. Uma segunda etapa que o prefeito já nos autorizou, que é o prolongamento dessa primeira etapa, que é mais 1,6 quilômetros, que vão logo depois da Bem Brasil e que permitirá a interligação desses novos bairros que foram construídos ali, como o Jardim das Oliveiras, Vila Maior, criando um acesso importante para esses bairros, além de também facilitar o acesso a Bem Brasil. Essa seria uma segunda etapa, e uma terceira etapa, que é a duplicação do trecho entre o viaduto da Damas Drummond até as rotatórias da Igreja de Santa Rita. Essa é também uma extensão aproximada de 800 metros, ou seja, nós estamos falando ali de uma duplicação de algo em torno de 4 quilômetros, desde o viaduto da Damas Drummond até logo depois da Bem Brasil. Ou seja, um importante empreendimento e que vai melhorar muito o fluxo de veículos naquela região e vai melhorar muito o acesso a esses bairros de toda a região norte. Com relação aos recapeamentos, né, como o prefeito disse, houve um avanço muito grande na questão da liberação dos recursos que foram prometidos. É um convênio assinado ainda em 2016, se não me engano, em 30 de junho. Esses recursos haviam sido prometidos para serem repassados esse ano e até hoje não foram repassados. A prefeitura deu a ordem de serviço, o prefeito autorizou o início de serviços, mas teve que paralisar o serviço porque os recursos prometidos não vieram. Essa perspectiva agora dada pelo governador permite avançar, que além daquilo que já foi feito, já foram executados cerca de 1,5 milhão de reais e que nós podemos chegar a 6 milhões. Então nós temos agora uma etapa importante, que é para atender novos bairros dentro desse convênio que foi assinado o ano passado. Por outro lado, nós temos essa notícia importante, que é a liberação dos recursos para a recuperação do trecho da Avenida Tancredo Neves, desde a rotatória do Barreiro, né, até o Parque das Flores, onde terminaram os serviços do DR. Então, todo esse trecho, uma extensão de aproximada de 2,5 km, será recuperada também através do DR, e o prefeito já assinou o convênio para permitir que o DR entre nesse trecho que é municipalizado, e esperamos que em breve essas obras também possam ser iniciadas. Bom, eu fico satisfeito com essas colocações do secretário Donizete a respeito dessas intervenções que nós faremos, da continuidade dessas obras. E, mais uma vez, eu gostaria de agradecer o governador Fernando Pimentel
e esclarecer para a população de Araxá, que realmente tem consciência disso, que os recursos oriundos para essas obras são recursos do Estado, até porque a CODEMIG não é uma entidade particular, é uma entidade pertencente ao Estado e, evidentemente, que subordinada ao governador. De onde parte o recurso, pouco nos interessa. O que nos interessa é quem comanda esses recursos, que, na verdade, é o governador do Estado, que designa o presidente, a diretoria que ele quer. Portanto, eu fico muito grato ao governador Fernando Pimentel, que esclarece mais esse detalhe para que a coisa fique bem clara. Mas esclarecendo, eu volto a dizer, na minha satisfação em ter participado e estar participando de tudo isso, com a presença do deputado Bosco, que tem cobrado, que por diversas vezes foi a Belo Horizonte, cobrou e infelizmente as coisas foram protelando. Nós sabemos das dificuldades que o Estado está enfrentando, nós sabemos de todos os percalços, mas eu acho que nós temos que ter sim essa representação e temos que caminhar juntos em benefício das reivindicações da cidade de Araxá, que são justas. São justas até porque a maioria dos recursos que estão sendo e serão repassados para a nossa cidade são recursos oriundos do nosso próprio subsolo. E isso realmente não deixa de ser uma parceria do Estado para com o município, coisa que já feito em governos anteriores também. Portanto, acho que essas explicações vieram num bom momento e, realmente, eu espero que rapidamente o governador esteja em Araxá e a gente possa ratificar tudo isso e ampliar a nossa frente de trabalho na nossa cidade. Prefeito, outra região que está sendo preparada para receber uma importante obra é ali a Rua Uberaba com a Avenida João Paulo II. Olha, Alexandre, realmente nós estamos trabalhando ali realmente com muito afinco, numa obra pioneira praticamente em Araxá, pela sua extensão e pela sua necessidade, porque eu acho que se nós não tivermos esse cuidado de ampliarmos o raio de ação do nosso sistema viário, nós ficaremos completamente engessados. Então, o viaduto da Rua Uberaba é o primeiro dos viadutos que nós haveremos de implantar em Araxá. Ele já está em fase adiantada, porque o projeto, digamos, estrutural já está sendo trabalhado em todas as suas fases. As perfurações para que a gente possa fazer realmente a estrutura do viaduto já está sendo trabalhada. E o Geraldo Lima já começou o trabalho com uma comissão designada por nós para promover as desapropriações necessárias, porque naquele local a prefeitura terá que desapropriar 11 propriedades. Ele já teve alguns contatos naquele setor. Eu gostaria de dizer que o Geraldo me repassou a boa vontade e a, digamos, a receptividade dos moradores para com a nossa proposta, porque não é a proposta do prefeito e nem da administração, mas é uma proposta de Araxá que visa o seu crescimento, portanto, a boa vontade dos moradores. E o Geraldo, dentro da orientação do município, realmente tem tratado com os moradores de uma forma bastante clara, objetiva e, acima de tudo, respeitando direitos. Da mesma forma que nós respeitamos o direito do proprietário reivindicar, às vezes, um valor maior para a sua propriedade, nós temos que respeitar um direito maior, que é o direito da comunidade como um todo, em resguardar o seu patrimônio, porque, na verdade, o ressarcimento que se fará àqueles moradores é dinheiro do município, ou seja, é dinheiro de todos. Então, nem a comissão, nem o prefeito, ninguém poderia arcar com ônus além daquilo que realmente é constatado, além daquilo que realmente seja o valor justo. E o valor justo é aquele que, não dando prejuízo àquele que vende ao adquirente, não dá prejuízo também àquele que está fazendo a desapropriação, aquele que está adquirindo realmente a propriedade. Então, está havendo esse bom senso, está havendo esse critério. E nós queremos agradecer o Geraldo Lima e a sua equipe pela isenção com que ele trabalha, mas agradecendo também os moradores que estão entendendo realmente a intenção da prefeitura. E vale dizer, essa é uma disposição nossa, salvo fato superveniente, que espero que não aconteça, que a intenção é a melhor possível. Nós estamos trabalhando no viaduto da Rua Uberaba e passaremos imediatamente
depois para a Avenida Vereador João Sena com a Avenida Amazonas. É lógico que nós não faremos tudo de uma vez, mas eu acho que nós temos que caminhar na direção de todos os problemas que possam travar o desenvolvimento e o crescimento de Araxá. E o sistema viário é um dos problemas sérios que nós enfrentamos e temos que enfrentar, se é que nós queremos que a cidade cresça. Eu gostaria que o Geraldo Lima, inclusive, pudesse rapidamente falar a respeito dos contatos que ele está tendo e da receptividade também da disposição da Prefeitura. Bom dia, prefeito. Olha, essa semana foi muito boa, muito frutífera, sob o ponto de vista do fechamento dos acordos com os moradores da Rua Uberaba. Nós fechamos dois acordos muito importantes, e o que conduz numa evolução do processo de desapropriação, de forma que, apesar de ter sido uma semana mais curta, mas foi muito produtiva, porque nós conseguimos realmente concluir as negociações com duas famílias, com duas propriedades, e isso adianta o nosso processo. É pensamento nosso continuar com essa mesma postura e, quem sabe, nos próximos 10, 15 dias, nós já tenhamos concluído todo esse processo de desapropriação. Eu gostaria de ressaltar também, nós fizemos no Santa Rita, para a implantação do Parque do Cristo, 7 desapropriações e fizemos mais uma agora para abrir mais uma avenida lá. São 8, então. E não tivemos problema em nenhuma dessas desapropriações. Em nenhum momento nós tivemos que usar aquele direito, digamos, que representa a vontade da maioria, que quer o direito discricionário do executivo de declarar determinado empreendimento, determinado setor de utilidade pública e requerer a emissão de posse. Nós não tivemos que usar essa situação discricionária. Nós usamos, ao invés daquilo que a lei dá condições ao executivo, usarmos o bom senso, o diálogo e, acima de tudo, o respeito ao invés do rigor da lei. Isso nós fizemos lá, não tivemos problema nenhum. É do mesmo modo que nós queremos trabalhar também, onde nós já estamos trabalhando, através da sua ação e da sua equipe. Vamos voltar com o secretário Sebastião Donizete para que ele possa explicar o que está sendo feito nesse momento na Rua Uberaba. O que nós estamos fazendo nesse momento é a sondagem, que é chamada sondagem rotativa. É uma sondagem um pouco mais profunda, que verifica a situação do solo mais profundamente, porque nesse local onde está sendo feita a sondagem é onde será implantado o pilar central, que é o maior apoio de todo o viaduto. Então nós temos dois pontos, que são dois pilares, um de cada lado da Avenida João Paulo II, né, que na Rua Uberaba. Esses dois pontos que irão receber esses dois pilares, que são os pilares de sustentação de todo o viaduto. São pilares com uma carga muito grande, razão pela qual nós temos que fazer essa sondagem rotativa para definirmos o tipo de fundação que faremos e qual a estrutura necessária de concreto e aço que precisa para que haja sustentação desse viaduto. Prefeito Araceli, há novidades também em relação à revitalização da escola Dom José Gaspar? Olha, na verdade, nós vamos trabalhar com muito afinco e muito carinho lá no Dom José Gaspar, que, na minha opinião, é uma das belas construções que nós temos em Araxá, e que foi um pouco, digamos, deteriorada pela ação do tempo, e que nós temos que revigorá-la nesse momento, não é isso? Para que ela volte a ser aquela obra que chame a atenção pela sua exuberância, pela sua arquitetura e, acima de tudo, pela marca que ela fez naquela região da cidade. E os trabalhos lá já iniciaram e tudo aquilo que pudesse ser feito no Dom José Gaspar nós estaremos fazendo. Primeiro nós vamos limpar completamente a frente dele, vamos abri-la para o público novamente, vamos colocar um gradil de proteção, vamos iluminar, vamos reformar todas as salas, tudo aquilo que por acaso esteja um tanto quanto danificado terá ação renovadora da prefeitura. Nós fazemos isso porque o prédio pertence ao município de Araxá e está cedido ao estado, onde funciona o Dom José Gaspar e uma escola de altíssimo nível. Mas nós queremos fazer como uma homenagem também àquela região, que nós temos um carinho muito grande pela Vila São Pedro, pela Vila Rica, por todo aquele setor, e não vamos parar aí. Nós já pedimos também, nós já estamos trabalhando junto ao nosso departamento de obras para que asfaltemos toda aquela região ali, toda ela. Nós vamos inaugurar na próxima segunda-feira o Dona Petrosa, que é o CIMEI. Já estamos restaurando o Dom José Gaspar e vamos asfaltar todo aquele setor da Vila São Pedro, da Vila Rica, enfim, todo aquele setor da cidade.
Prefeito, e também na próxima semana será inaugurada a escola Professora Romália Porfírio de Azevedo, no Max Neumann. Olha, será oficialmente inaugurada, porque já está funcionando. Lá nós temos uma belíssima escola, com 12 salas de aula e todas as suas dependências, com a capacidade enorme de agregar os alunos daquela área, porque o Max Neumann também é um bairro que nós elegemos para trabalharmos nele, para dar ali toda a infraestrutura de apoio que realmente nós não encontramos. Nós encontramos muitas casas, nós encontramos uma legião de casas, mas não encontramos escola, nós não encontramos um ginásio, nós não encontramos unidade de saúde, enfim, uma série de equipamentos que a prefeitura está colocando lá à disposição daqueles moradores. Então eu gostaria de convidar para que todos comparecessem e tomassem conta dessas duas unidades, porque elas foram feitas para aquelas duas regiões. Prefeito, e há uma grande expectativa também da comunidade em relação ao Parque do Cristo. Já há uma definição de data da inauguração? Olha, nós marcamos já em comum, tanto com a Régia, como com o Geraldo Lima, com a NET, já marcamos uma data com o nosso gabinete, já marcamos uma data definitiva. Nós vamos inaugurar aquela obra no aniversário da cidade. No dia 19 de dezembro nós vamos abri-la para a população. Mas estamos trabalhando em todos os detalhes que nós queremos acrescentar naquela obra para que ela seja realmente digna da expectativa que Araxá está tendo com ela. Ela vai ser um cartão de visita de todos aqueles que vierem a Araxá. Então nós estamos trabalhando com muita afinco, com muita rapidez, para que a gente consiga fazer dela realmente esse cartão de visita para os araxaenses e para aqueles que vierem à nossa cidade. Lá será esse ponto de atração e um ponto de orgulho de todos nós. Prefeito, e em relação à UPA? A UPA também nós estamos trabalhando com muito afinco. Os equipamentos estão chegando todos os dias. Nós priorizamos todas as compras da UPA. Tenha ou não tenha recurso federal, nós estamos bancando aqueles custos para que a UPA esteja em funcionamento o mais rápido possível também. Depois, como eu já disse aqui para os ouvintes, trazendo recursos do governo federal que nós estamos trazendo. Talvez eles possam ressarcir a prefeitura nos seus gastos, mas nós vamos inaugurar a UPA, espero que no mês de novembro. Ou no mais tardar, no início de dezembro, mas estaremos inaugurando. E temos para inaugurar também um canil, que já está sendo providenciado todos os seus equipamentos. Nós temos para inaugurar também, e é do conhecimento de todos, o CSU, a Feira do Produtor, que está prestes a terminar. Nós temos para inaugurar também o poliesportivo lá do Jardim Natália, que é o Paulinho de Souza. Enfim, nós temos muitas obras para serem entregues à população. E nós estamos correndo contra o tempo para que essas obras todas estejam à disposição dos araxaenses como um presente nosso nesse final de ano. Prefeito Araceli de Paula, em relação à intenção de se fazer a terceirização da coleta do lixo em Araxá? Olha, a terceirização nós estamos trabalhando para que a gente tenha um projeto que realmente dê tranquilidade, dê segurança à população de Araxá, dê presteza no atendimento, dê condições de veículos novos e dê condições à prefeitura de cobrar realmente a eficácia desse serviço. Acho que o lixo realmente é um problema sério. Eu reconheço que nós temos esse problema. O secretário de Assuntos Urbanos, o Marco Antônio, tem consciência disso. A cidade inteira tem. É um problema que nós estamos enfrentando e eu não fujo dele. Porque eu não fujo, nós estamos trabalhando para resolvê-lo. Marco Antônio tem, inclusive, autorização nossa para fazer as locações de todos os caminhões que forem necessários para que a gente não deixe o lixo acumular. Mas eu peço que a população tenha esse entendimento. Não se constrói uma cidade da noite para o dia. Não se resolvem todos os problemas da noite para o dia. Às vezes, em determinado setor, em determinado momento, a gente paga um preço. Então eu peço essa compreensão que a grande maioria da cidade está tendo. Até porque eu poderia dizer também que nós tínhamos uma demanda muito grande na zona rural e praticamente na ida nossa a Belo Horizonte ficou acertado que nós conseguimos um financiamento de 5 milhões de reais para comprar toda a patrulha para cuidar da nossa zona rural com todos os equipamentos e para cuidar também dos nossos bairros. Então, quando houver alguma falha, nós assumimos esse ônus, mas nós pedimos que as pessoas olhem o que está sendo feito. E nos desculpe por aquilo que, infelizmente, por um motivo que foge do nosso alcance, não pode ser feito no momento que ele está querendo que seja feito. Então, eu acho que o problema da limpeza, por exemplo, todo mundo elogia, a limpeza está sendo muito bem feita. A cidade está limpa. Agora, existe incidência de lixo. Nós temos 5 ou 6 caminhões quebrados, com um contrato mal feito que foi feito no início.
mas que está sendo corrigido. Então eu peço, na condição de araxaense, que a população tenha realmente esse tipo de reconhecimento, que infelizmente não é possível fazer tudo de uma só vez, mas nós fazemos aquilo que é possível fazer. Araceli, nós chegamos ao final de mais uma edição do programa Bom Dia Prefeito. Olha, eu realmente aproveito mais uma vez essa oportunidade para agradecer a população de Araxá, agradecer aos araxaenses. Fico muito feliz que, apesar de todas as dificuldades que nós encontramos nas áreas onde nós trabalhamos, tanto no governo federal, no governo do estado, há muita resistência, porque o país passa por um momento muito difícil. Mas, felizmente, nós temos vencido essas barreiras e feito com que Araxá possa realmente respirar com mais tranquilidade no seu processo de crescimento. Eu fico feliz e agradeço à população. Da mesma forma que eu gostaria de dizer que, nessa luta, eu acho que nós temos demonstrado que vale a pena acreditar na cidade, que vale a pena acreditar na nossa gente e que, acima de tudo, vale a pena acreditar no valor do trabalho. E ficam aqui os meus agradecimentos à nossa população. Eu agradeço também, de uma maneira assim, muito especial, a compreensão e a participação da nossa Câmara de Vereadores, que tem sido muito solidária conosco. Da mesma forma que eu agradeço todos os nossos secretários, agradeço a imprensa, agradeço até aqueles que, por um motivo ou por outro, criticam alguma falha da Prefeitura, porque quem sabe essa falha nos abre os olhos para que a gente possa corrigir alguma coisa que nós não vimos, ou possa fazer com que a gente possa explicar, como nós estamos explicando agora, que essas falhas, às vezes, independem de nós, mas dependem muito mais da situação que nós estamos atravessando. Mas é muito bom, nós conseguimos, nós estamos trabalhando em diversas frentes, não tenham dúvidas. Cada vez que passa, mais eu acredito na nossa cidade, porque mais eu admiro o apoio, mais eu agradeço a compreensão do povo araxaense. Muito obrigado, meu abraço a todos. Estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Bom Dia Prefeito. Na próxima sexta-feira, estaremos de volta neste mesmo horário com mais informações da administração municipal. Contamos sempre com a sua companhia. Araxá. Caminhando sempre juntos, que o futuro vem chegando, é Araxá. Brilhando sempre mais, muito mais, vale a pena acreditar. Trabalhando alcançaremos grandes vitórias. Com a sua participação, todos no só coração, vamos fazer muito mais. Muito mais, o futuro é agora. Vamos fazer muito mais, o futuro é agora. Vamos fazer muito mais, mais. Termina aqui o programa Bom Dia Prefeito. Um abraço e até a próxima semana.